Você vai precisar de um flocão, sal e açúcar. Molha ele, mistura para ficar bem molhadinho. Aí, uma caneca. Eu tenho essa, mas pode ser qualquer um. Aí, pega a caneca, passa manteiga ou margarina de sua preferência na caneca, bem passadinho no fundo da caneca. Em seguida, você o flocão que estava molhadinho, já com sal e açúcar. Se você preferir, só coloca sal. Se preferir, só coloca açúcar. Eu gosto com sal e açúcar. Aí você vem, coloca. Não precisa apertar. Coloca aqui na xícara. Acidentes acontecem. Aí você vai precisar de um pires de xícara, alguma coisa assim. Aí você tampa a xícara. E põe 2 minutos. O Centro de Controle e Prevenção de Doenças e a Agência Reguladora de Medicamentos dos Estados Unidos. Prontinho, agora terminou os 2 minutos. Vamos ver o resultado. Quente, bastante quente. Já está pronto o nosso cuscuz. Agora eu vou virar aqui no prato para vocês verem como é o resultado. Não precisa. Ai, tá quente. Ó. Olha como ele tá fofinho. Ó, desmanchando. Ó, uma delícia. Tá bom.